Olha o Beleza, Link. Fênix, cara. Olha. Ó, Tá Felipe. bem. Ó, o É Felipe. você ou tu? É você. Beleza, Beleza. Felipe. Vamos com quatro. Daqui a pouco o professor volta, não é, Apocão? É, Porra, mano. vai jogando, vai jogando. Precisa pausar? A galera que viu os stories lá já tinha gente falando muita McLaren, muito carro bonito e pouca bala. Mas Ah, agora o é? Felipão voltou, velho. O Felipão voltou. Eu não peguei ainda, não cheguei nesse momento. Tá rolando? McLaren, É, tá eles rolando. alugaram uns carros lá da hora, viu, velho? Que isso, hein, velho? Porra! Diferenciados, Cara né? que. Cara, eu amo. Ao mesmo tempo que eu odeio, eu amo o chat. Teve um cara que escreveu grafite, grafite, Mas já tinha escrito grafite para a jogada do Fer no faca ali. Hã? Agora, se você chega nos playoffs e nos Ah, playoffs pode tem crer. brasileiro e tu não coloca os caras ganhando, que safadeza é essa, Pocão? É É. 3 MD3, porra. Verdade, verdade. Ixi, vai ser duro, herói aqui. Olha aí, ó. É, olha aí, ó. Sobrou na mão do Fer, lagado. Ele fez que foi. Nossa, chamou. Olha, o Fer é mala, né, velho? Porra, eu já não ia, não, velho. Porra, ô Fer. Porra, Fer. 20 anos de CS, Fer. Pelo amor de Deus, né? É? Vamos lá. Ele é tão nerd. Olha aí. Ó. Mano. Começou o jogo, Imperial até no faca. Cara, olha que merdão, velho. Que merdão, velho. E ganhou! Brasil! Tá aí, tá aí.